Fala galera do canal Sauda Pixel, seu canal de games e recordações. É isso mesmo que vocês estão vendo aí no título. Back to São Cristóvão. Depois de muito tempo, tô voltando aqui na feira de São Cristóvão. Vocês sabem, né? Eu sempre deixo claro que domingo é um dia que eu tiro pra família, um dia pra ficar com a família. Só que hoje surgiu uma brechazinha de tempo, tá? E eu resolvi dar um pulo aqui na feira de São Cristóvão. Já tô aqui, ó, pertinho da feira, lá ao fundo, Centro de Tradições Nordestinas. Então cheguem chegando, deixem o like, compartilhem, se inscrevam. Se são de vocês que faz o canal subir cada vez mais, ativa o sininho para não perder nada que rola no canal. Se caiu de paraquedas por aqui, fica com esse cara escrumiado, vai que um dia vocês se tornam até membros do canal. Agora vamos lá para dentro da Feira de São Cristóvão, vamos ver o que tem de bom lá para me mostrar para vocês e fazer aquisições, quem sabe. Vamos embora, galera. Já chegamos aí, galera. Já podemos ver algumas coisas interessantes. Estou aqui bem embaixo da linha vermelha, ó. Como vocês podem ver, eu gosto de mostrar em detalhes para vocês. É Hotbox, uma caixa azul misteriosa, não sei nem o que é isso aqui. Ali já temos microscópios pelo chão, ó. Microscópios, garrafas vazias para o Chaves vender, estão ali também. Aqui já temos outras coisinhas aqui, ó. A gente já vai rodando, já vai mostrando para vocês em detalhes, tá? Naquele nosso modo raiz. Já vou começar a procurar por games e cositas interessantes por aqui, tá? Qualquer coisa eu trago para vocês. Bora que bora, galera. Back to São Cristóvão. Aí, ó, linha de São Cristóvão rolando aí, solta. Máscara sempre, né? Proteção é importante. Chega de conversa, vamos atrás dos games, vamos embora. Aí, galera, primeiro game aparecendo aí. Logo de cara, um imponente PlayStation 3, né? PlayStation 3 Fat. Às vezes não aparecia nenhum. Tive dois aí, no último mês eu tive dois lá na lojinha. Esse aqui é de duas entradas USB. Não dá pra ver aqui agora por causa da sombra, mas um pouquinho escrumeado, né? O gato arranhou aqui, o gato, mas tá aí, o amigo tá querendo R$50 esse Play 3 aqui. Fica já o primeiro registro. Umas outras coisas interessantes por aqui. Não pra mim, é claro, né? Do outro lado aqui, uma máscara esquisita pra caramba. Negócio estético, esse troço doido. Vambora, bora que bora, que dá muito barulho. Ih, apagaram o cigarro no Play 3. Mas é isso, 50. Vamos que vamos, família. Aí, galera, tô aí na banca do amigo Rodrigo, que também bota lá em Honório. Aí tem coisas interessantes aqui, ó. Mais um Play 3 Fat aí. Play 3 Fat, Play 3 Super Slim. Olha, eu tô precisando realmente lá na loja. E até pra mim, o controle de Xbox 360. Ele tem um aqui original, tá fazendo ele a R$70. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu tô precisando realmente de um controle desse aqui. Consegui um preço melhor, de repente até fecho com ele. Tô precisando desse controle realmente, galera. PS1 ali, ó, o Pato Donald aí. Top pra caramba, né? É isso, tamo rodando aqui. Ó, o minigamezinho top, ó. Pra quem viu a feira Cyber Pixel, eu ganhando aquele DVD do Monster High, apareceu um minigamezinho Monster High maneirinho. Vambora, galera. Tá registrado aí a banca do amigo Rodrigo. Tem muita coisa pra ver aqui, a feira é grande, tá? Tem pra todos os lados um buraco onde você vai ter alguma coisa de rolo. E tudo pode aparecer aqui em São Cristóvão. Vambora, vamos em busca das preciosidades aí. Aí, família, amigo, aqui tem, ó, mais uma banca lotada de brinquedos. E também games, né, aqui, ó. Não são dos jogos mais raros do 64, mas tem coisa boa aqui. Esse aqui, como eu falei, joguei muito aqui, ó. A minha infância, pré-adolescência, foi um dos jogos que eu mais joguei no 64, Superstar Soccer 98. South Park, é bem divertido, se não me engano, tem até legendas em português. Controles, controlezinho de Master barra Mega. Tem um bocado de barulho por causa dos carros. Aqui são cartuchos paralelos, todos paralelos aqui do Super Nintendo. Aí, voleibol, clássico voleibol. Aí, ó, bonecos, teclado musical. Muita coisa boa, amigo, tem aí. Eu acho que eu não era nem nascido.
Aí, bom, Six Siege. Inteirinho. Fica o registro aí, galera. Vamos em frente, vamos em frente. E a gente vai seguindo a feira aí, galera. Vou falar uma coisa que vocês já sabem. O gostoso da feira, galera, é você fazer aquele garimpo extremo e levar coisas com preços bons, né? Procurar e achar coisas com preços bons. Não adianta você ficar levando coisa cara, coisas que você às vezes nem vai precisar. Então, o segredo, a dica que eu dou pra vocês é essa aí, entendeu? É garimpar, o gostoso da feira é isso, garimpar, achar coisa barata, aquele DVDzinho de Xbox a R$1 no meio daquele monte de DVD. Bacana da feira é isso aí. A gente vai seguindo, tá? Mais novidades eu trago pra vocês. Tô com uma televisão aqui atrás de mim, que vocês estão vendo aqui, ó. Uma raridade, tem uma Sony Vega aqui atrás de mim enquanto eu falo com vocês. Vou virar a câmera aqui pra gente dar uma olhada nela. Vai deixando o like aí, compartilha e se inscreva. Vamos dar uma olhada na TV. Aí, galera. Amigo, aqui tem uma televisãozinha, como eu tava falando com vocês no take anterior, né? Aí, ó, Sony Vega 21, não é fácil de achar Sony Vega aí hoje em dia, não. Aqui era uns R$150 nela. E R$150 nessa aqui também, que é uma Max Color, uma Semp Toshiba Max Color. Deixa eu mostrar melhor aqui. É, tá inteirinha, olhando aqui. Sony Vega é uma televisão que tem muito, tem eu acho que mais de um vídeo componente. Eu não vou mostrar ela atrás agora, não. Vou deixar passar. Mas ela tem também aqui na dianteira. Ó. Tem áudio e vídeo na dianteira, é uma televisão com imagem excelente, tela plana, fica o registro aí. Obrigado, meu amigo. Televisão bacana pra caramba, agora a gente vai andar um pouquinho, tá? Vou tentar trazer mais novidades aí pra vocês. Tô em busca do garimpo, o garimpo extremo. Não vim pra cá pra ficar gastando dinheiro desencadeadamente, não. Vim aqui pra garimpar, ver as modas. Vocês sabem quais são as modas, né? Tentar achar coisas com os preços justos, né? Preços bons, vambora. Do canal Sal da Pixel, olha quem pintou aqui, ó. Max Power Mega. Inscrevam-se no canal Max Power Mega, o rei do retrô no Rio de Janeiro. Ninguém tem o que ele tem. Mostra aí, mostra aí, mostra pra galera. Dá uma palhinha rápida aí. Ô Alex aí, ó. Tamo junto, grande galera. Amigo Alex, pra filmar a nossa resenha aqui. Vamos que vamos, olha aqui, ó. A experiência, LD. É, olha aí. A experiência. É filme. Já assistiram? Deixa nos comentários aí. Agora vamos correr a feira um pouquinho? Vambora, galera. Max Power Mega na área. Max Power Mega na área. Inscrevam-se lá, galera. A caçada não pode parar. Bora, galera. E é isso aí, galera. Já viram a feira dessa forma como eu tô mostrando pra vocês? Normalmente o pessoal filma as barracas, mas não parece a filmagem raiz. Agora eu tô exatamente embaixo da linha vermelha, que é onde rola uma feira de chão. Olha o caminhão passando. Uma feira mais pobre, né? Uma feira, vamos dizer assim, itens mais sujos. Faz parte, é uma parte da feira menos luxuosa. Tem a outra parte da feira de barracas também, que a gente vai lá pra dentro daqui a pouco. Mas tô querendo mostrar aqui nesse modo raiz pra vocês sentirem como é que é aqui a feira de São Cristóvão, de repente de uma forma que ninguém mostrou, tá? A gente tá aqui, como eu falei, embaixo da linha vermelha. É carro passando e feira do rolo rolando mesmo no chão. A gente vai em busca de preciosidades, às vezes pode dar sorte. Passar, ver um joguinho de Xbox, de PS3, por aí. Tá, eu já tinha ido até o final ali, não vi nada, tô voltando, mostrando pra vocês. Deixa o like aí, compartilha, se inscreva. A inscrição de vocês é o que faz o canal subir cada vez mais. Ativa o sininho aí pra não perder nada que rola no canal. E vem com a gente, vambora, vamos continuar a nossa caçadinha. Por enquanto, tá fraco, né? Mas tudo pode acontecer. Bora, galera. Aí, galera. Os Apollos, Tetris, Brick Games em geral, estão me perseguindo aí, ó. Apareceu mais um aqui, ó. Brick Games 132. Foca! 132 em 1, galera. O amigo pediu 10, mas fez a 5. Vou levar aqui, vou dar uma limpeza, vou ver se eu recupero mais um. Esse é do branquinho. O importante é que o corpo dele, né? Apesar da sujeira, o corpo dele tá bem íntegro. Tá bem direitinho. Vou tentar recuperar mais um. Conforme eu dei sorte com o Apollo, vou levar esse aqui, 5. Que seja feita a nossa primeira aquisição aí da feira, galera. Vou pagar o amigo 5 aqui. Registro feito, a gente segue. Vambora. Aqui, galera, já estamos aqui na parte mesmo de bancas, né? De barraca aqui, a parte da feira
mais elitizada, né, vamos dizer assim. Eu tô aqui na loja aqui do RD Game, que tem muita coisa boa, muita coisa nostálgica aqui. Você vai encontrar coisas que você não encontra no chão, logicamente. Jogos na caixa, olha os controles, coisas espetaculares. Controlezinho do Top Game, ó. Já tinham visto desse aí? Silmar? Deixa aí nos comentários aí, ó. Tem Zelda. Vai tocar. Pra não mexer na arrumação do amigo aqui. Muita coisa boa, olha aqui, ó. Que top, esse Caesar's Palace aqui, ó. Que é um minigame baseado em poker, né? Em cassino, 5 em 1. De cassino, muito bacana. Muita fita boa aqui também do Super Nintendo, aqui, ó. Tudo originalzinho, tudo direitinho. Deixa uma coisa boa pra mostrar pra vocês. Eu dei muito isso aqui também na infância. Hang Time. Aqui, ó. Mais jogos de 64 aqui. Não, nela não. Muito bom, né? Super Nintendo. Soniczinho. Alta The Beast. E aí? Vocês mais curtiram daqui? Deixem nos comentários aí. Acessórios, enfim, muita coisa boa. Então, superzinho. Super Nintendo é o Super Nintendo, né, galera? É isso aí. A gente vai seguindo, vou mostrando mais novidades pra vocês. Como eu falei, a gente já tá na parte de feira mesmo, né? A feira mais elitizada. A parte menos pobre, né? Dessa parte da Praça 15. Vamos lá, vamos que vamos. Tá? Deixa o like aí, compartilha, se inscreva. Aí, galera, amigo, tem um controle. Alô, você que é nintendista aí, ó. O Wii U agora, que também é um aparelho que eu chamo de queridinho dos colecionadores, né? Pessoal muito atrás de Wii U. Lá na lojinha, por exemplo, direto o pessoal vai lá atrás de Wii U. Ó, meu amigo, tem umas relíquias aqui, ó. Imagem, ação, classicão. Action figures aqui, ó. Curte Naruto? A hora é essa de deixar nos comentários. Olha que top, galera. Trabalho muito bem feito. Mas aqui o que me chamou a atenção foi esse controle aqui, ó. Do Pikachu. Ó, é um controle USB. Do Pokémon Tournament, que é um jogo do Wii U, né? Olha que lindo. Curtiram o controle e seus detalhes? Deixem nos comentários aí esse produto da Rory, oficial do Nintendo Wii U. Fica registrado para vocês. Não podia deixar, né? Passar por aqui e não mostrar esse controle lindíssimo para vocês. A feira vai seguindo. Mais novidades a gente mostra, certamente. Aí, galera, aqui um pouquinho de jogos PlayStation 3, tá? Não tem nada muito grandioso, não. Socon, que é um jogo que dropou, né? No PSP, eu acho que todo mundo ou tem ou teve esse jogo. Não sei porquê, que acho que saiu excessivamente esse jogo. Mas aqui, amiga, tem um Fallout 3 que me interessa. E um Lego Indiana Jones, que tem um cliente lá que volta e meia me pedia. Aqui, ó. Um Legozinho Indiana Jones que volta e meia me pediam lá, mas toda hora tinha um cara perguntando se tinha jogo do Lego e especificamente Lego Indiana Jones. Então ela fez pra mim aqui a 20 cada. Eu vou levar, não vou deixar passar não. O Lego quase não funciona. Eu vou ver, é claro, aqui se as mídias estão ok agora. Vamos ver agora aqui, vamos ver logo. Ó, tá completinho. Aqui que é a hora da verdade. Só tá sujo, mas não tá arranhado. Então, vamos ver se eu satisfaço a vontade lá do meu cliente. Deixa eu ver o Fallout, que o Fallout até que me deu mais. O olho grande maior foi no Fallout mesmo. O Fallout tá top, galera. Um jogo que eu me amarro, esse Fallout 3. Gosto pra caramba. Tá? Já ainda era o modelo antigo, ó. Modelo de capa antigo do PS3. Vou pagar aqui. Vou pagar os 20. Então, 20 cada um aqui. Deixe claro aí. Mas eu realmente procurava isso aqui. Procurava. Vambora. Olha os brinquedos, galera, dos brinquedos aí. Quem curte brinquedo, a hora de dar um comentário aí, deixar um like, é essa. Olha aqui, ó. Tartaruga Ninja aí. Só tem que mostrar rápido por causa da música. E aí, eu tô mostrando aqui pra galera o Max Power Mega aí. Também só de olho nos brinquedos aqui. Tanto que mostrar rápido por causa da música, né? Por causa das músicas. Olha aí, tudo arrumadinho, tudo direitinho. Scooby-Doo. Olha aí, Mini Cracks, Rabbids, tá todo mundo aí, ó. Uma marara, uma porra do marara ali que eu não lembro o nome também. Olha que bacana esse, bem bonito, ó. Eu vou passar aqui, galera. Só um registro rápido por causa da música. A música aqui do lado vai dar ruim. Olha esse Wood, que maneiro esse Wood. Bora por causa da música. Vambora, segue a feira. Isso aí, galera. Ainda tem feira pra gente andar, pra gente ver. Gostaram da minha máscara do Papai Noel aí? Deixa nos comentários aí isso aqui.
de Papai Noel hoje, máscara do Papai Noel, tá? A gente vai rodando a feira, qualquer coisa, mais novidades, estaremos. Back to São Cristóvão, vambora. Aí galera, parei numa banca aqui, numa loja que não tem como passar, deixar de parar. Se você gosta de games, aí ó, Dom Chicão aqui, São Cristóvão, olha só, aqui tá lotado. Ele falou que hoje não trouxe tudo não, hein? Olha aí, ó. Mostrar um pouquinho pessoal que fica me cobrando de mostrar as fitas de Super Nintendo. Olha aí, ó. Page Master, Mario All Star, Sunset Rider. Hoje vocês vão ver fita de Super Nintendo aqui, ó. Space Invaders, Batman Forever, Tetris, olha aí. Tá bom assim? O que mais? Vamos pro outro lado então. Zelda, Link, como passar? Essa aqui já em português, ó. Pelo menos é. Essa aqui tá em português mesmo ou é só a label dela que tá em português? Tá em português? Só a label, né? Só a label. Show de bola aí, Campeonato Brasileiro, Pac-Man. Aqui, ó. É um clássico. Top demais, né? Jogo de Play 2, jogo de PSP, ó. Master System pra caramba, querem ver um pouquinho de Master? Vigilante, Gangster Town, jogos de verão, Shinobi, ó. Coisa pra caramba, pra todos os gostos. Se você coleciona, vem aqui pro Chicão. Vamos ver um pouquinho de 64 agora aqui. 64, 64, 64. Olha aí, ó. Fact Dark, Gold, Sim City 2000, opa, Rex, qual é essa aqui? Elas estão mais um pezinho, tem que tomar cuidado para não cair. Normalmente eu deixo cair mesmo. F-Zero, Killer Instinct, Gold, muita coisa boa aqui, galera. Vocês têm que vir para cá, para a banca do Chicão, comprar um pouco de games aí, a gente vai seguindo a nossa feira. Bora que bora, bora que bora, tá registrado. É isso aí, família Salda. Vou mostrando pra vocês a feirinha no que dá, tá? É uma feira grande aqui em São Cristóvão, né? Vocês devem saber, tá? E às vezes não dá nem pra mostrar tudo, mas a gente tenta mostrar o que pode. Aqui já é uma área militar, tá? Estabelecimento de transportes aqui à minha esquerda. E aqui é meio que um trevo da feira, né? Onde você tem feira pra esquerda, de onde eu vim. Tem feira ainda pra direita e tem feira indo reto, tá? Ali vocês podem ver na placa ali, o campo de São Cristóvão seria ali para a esquerda. E é isso, galera. Vamos mostrando, a gente vai garimpando para vocês. As coisas vão aparecendo. Os games nem tanto, né? Pelo menos não com preços para você sair levando. Ó, violãozinho aí no chão. Ó. Gibis, quadrinhos, curtem. HQs. Fiquem ligados que vai um material bacana aí. Não sei se antes ou depois dessa caçada sobre HQs aí. Uma bate-caverna de HQs que eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Tô aqui acompanhado do nosso amigo Alex e do Max Power Mega aqui na minha frente. Tá? Vamos que vamos. Vamos seguindo a nossa feirinha aí, galera. Modo raiz um pouquinho pra vocês. Vambora que tá chegando música ali, vai dar ruim. Aí, galera. Rodando, rodando, a gente encontra. Olha aí, ó. Tem fita com adesivo do Ronaldo. Donkey Kong paralela, mas também tem coisa original aqui, ó. NBA Jam original, ó. Estão vendo? Tem aqui Show do Milhãozinho original. O preço eu acredito que não esteja tão convidativo. Só aqui que minha esposa se amarra nisso aqui, ó. Uberman, galera. NHL95, aquele modelinho da Accolade, que é aquela fita com aquela, essa tarjinha aqui, esse emblema amarelo. Um Wonder Boy ali de Master. E é isso ali, ó. Alguns VHS. Não tô vendo o dono aqui da banca pra me poder perguntar valores pra ele. Uma FIFA ali no chão. Escrumeada, mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar direito, né? Aqui, ó. Wonder Boy, que é um classicão também do Master System. É isso aí, mais um registro aí feito. Os games aparecem, mas com esse lance de YouTube, infelizmente, não com preços tão bons como poderia. Né? Mas eu também faço parte disso, não posso reclamar, não. Vambora que bora, galera. E vamos lá, família Salda Pixel. Vou mostrando em modo raiz pra vocês mais uma vez. Vocês devem estar notando que eu tô fazendo bastante filmagem assim. Que eu digo com propriedade, galera. Essa aqui, sem dúvidas, é a maior feira de rolo de chão do Rio de Janeiro. Entendeu? Então, não dá pra mostrar barraca por barraca, banca por banca, item por item. Não estou vendo tantos games no chão, muita coisa interessante, mas vocês podem ver aí que, pelo menos de coisa de rolo aí, tem coisa pra caramba, galera. Por exemplo, a Totó. Aí o Totó. Totó na feira do rolo de madeira. Enorme. Ó. Vasos esquisitões. É muita coisa. De tudo você vai encontrar na feira aí. Ó. Não sei nem te dizer o tamanho, a proporção disso. Mas é muita coisa. Olha quanta muamba que as pessoas têm guardadas e trazem pra feira. Por exemplo, olha aqui. A gente vai andando e bate com esse aparelho lindo e maravilhoso aí, ó.
Isso aqui é um Atari, galera, 2600. Esse é o 2600 ou 2600S? 2600 puro, né? Tá meio escurumeado, tá quebrado aqui, mas é um Atarizinho. Um Atarizinho. Ele tentou um memory cardzinho ali no chão. Quanto é que tá o Atari, meu amigo? Tudo bem? 50 prata, do garimpo de hoje. Aí, ó. Do garimpo de hoje, 50 prata. Cinquentão, galera, cinquentão. Fica registrado aí. Muito bacana, né? Não aparecem sempre, mas aparecem. Vambora, vamos seguindo aí. Vou tentar mostrar aqui sem que a música atrapalhe, né? Tô aqui, ó. Garimpo dos Games e RC Games do nosso amigo que tá sempre com a gente ali em Bangu, ó. Queria mostrar pra vocês alguns modelos, por exemplo, esse Master System aqui. Tá, tem coisa boa aqui pra caramba, Super Nintendo, muito jogo. Tá repleto, repleto aí. Cavaleiro Zodíaco, ó. Na caixa, galera, na caixa. Olha lá, quanta coisa boa. Jogos de PSP, telejogo. Tem telejogo na coleção? Tem vontade de ter esse tipo de aparelho mais retrozeira raiz na coleção? Deixa nos comentários aí. Ó, Game Boy. Game Boyzinho tá saindo a quanto? É 280 mais. Aí, 280 inteirinho, galera. Modelo translúcido. Lindo, lindo, lindo. Como diz a nossa amiga Jéssica. Jéssica Up. Olha aí, ó. PSP. Jogos de PS3 ali, tem muita coisa boa. Dali eu já vejo aqui, ó, Zelda, Mario Kart, Star Wars. A gente tem loja também, mas não é porque a gente tem loja que a gente não vai prestigiar também o trabalho dos amigos, né? As coisas que os amigos têm, que os outros lojistas têm, porque tem muita coisa boa. Aí, fita de Mega, aqui uma Battletoads aqui original. De repente, quando foi a última vez que você pegou numa dessa aqui? Original mesmo essa aqui? Aí. Battletoads do Double Dragon original. Quando foi a última vez que você tocou numa dessa aqui? Ou similar, em termos de importância? Deixem nos comentários aí. Fazer umas perguntas difíceis pra vocês hoje, né, galera? Olha aí, ó. É isso, tá registrado aí. Aqui tem jogo de Wii, jogo de Wii U. Ó, Donkey Kong. Tá? Mais novidades eu trago aí pra vocês. A nossa feirinha aí, Back to São Cristóvão. Vambora. Aí, galera, caçada fresquinha chegando aqui, ó. Nosso amigo Kratos, o deus da guerra, nosso amigo Ricardo aí, tamo junto. Olha aqui a caçada deles aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aí como as coisas pintam na feira. Mas aqui tem que chegar cedo, fala, galera. Deixa eu pegar outra caixinha lá, isso é só uma, tem outra. Ó, isso aqui é só a cereja do bolo, que ele tava, ou melhor, a ponta do iceberg, né? Ó, Power Rangers, tem Ultimate Mortal Kombat aí, tá? Vocês se interessaram, vai tudo pra venda? Oi? Vai tudo pra venda? Umas sim, outras não. Aí, ó. Mortal Kombat do Mega Drive. Hyrule Wars do Wii U, que é dificílimo de encontrar. Vai ficar com essa pra você ou vai pra venda? Essa eu vou ficar com essa. Ah, o Rogerão vai ficar com ela, não vai não. Aí, ó. Isso aqui é um clássico, né, do Wii U, né? Mario Kart 8. A música agora vai atrapalhar aqui os direitos autorais. Aí, ó. Star Wars Battlefront do PSP. Olha como pinta coisa boa. Jogos de Atari aí, deve vender. Só coisa boa. Aí, galera. Tem Atari? Tem Atari na coleção? Deixa nos comentários aí. Tanta coisa aqui, ó. Ó. Essa aqui que é a tal da pegadinha, essa aqui? Será que é pegadinha mesmo? Abre aí então pra gente ver. Positivo ou negativo? Warp, você abre. É uma 4 em 1, galera. Mas bonita, a fita tá inteirinha, cara. Tá bonitona. É, cara, aí. Pô, valeu, valeu demais, então, valeu sim. Valeu, não vi não. E essa caixinha, vai ficar pra quem essa caixinha aqui? Essa vai ficar com o Rogério. Pô, olha lá. Ele tem o jogo lá, tem original, um jogo. Já vai ficar com a caixinha. Pô, original. Seja bem-vindo à caixinha. É isso aí, galera, ó. Games aí, perder de vista aí na feira. Ó, tem mais coisa aqui. Se eu for fuçar aqui, vai aparecer mais coisa aqui das caçadas deles aí. Aí, ó. Mega Man, né? Aí, New York Island aqui do 3DS, que também não é fácil de... Se achar, não tá com a luvinha aqui, com as deep casezinho. Hulk Mania. Top demais. Mais um registro feito aí pra vocês, tá? Qualquer novidade a gente traz. Eu acho que de novidade já tá legal pra caramba, né? Vambora. Aí, galera, o garimpo continua. Rapaziada, achou uns jogos aqui, ó. Só que... O amigo já tava vendo aqui. Esse aqui até me interessava, porque o amigo tá querendo 10 cada um. Vamos ver se a música não dá direitos autorais. Mas a gente pega sempre pra ver a mídia. A mídia tá toda vazada. Não vão conseguir ver aí contra o sol, mas tá vazada pra caramba, infelizmente. E do resto aqui é o resto. Esse aqui é o que tem de mais interessante.
Aqui é Dead or Alive, mas todo escrumeado, ó. Olha a capa, isso aqui. Ó, aqui só futebol, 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 futebol. A gente vai seguindo aí. A feira tá quase acabando. Vou tentar trazer mais alguma coisa aí de game pra vocês, de games no geral. Bacana esse livro do Batman. Últimos dias de Krypton. Já leram? Deixa nos comentários aí. Vambora, galera. Então, galera do canal, tava andando aqui em mais uma parte da feira, uma parte daquelas mais humildes aqui também, embaixo da linha vermelha. E um dos inscritos do canal uma vez, olha como eu lembro das coisas, um dos inscritos do canal, quando eu mostrei um álbum do Dragon Ball, ele se super interessou, falou, pô, quando tu vier a próxima vez, traz pra mim, amigo, tô levando pra você aí, ó. Um real. Se você puder ir lá na lojinha, eu nem sei se você é do Rio de Janeiro, que eu não lembro. Mas pode passar lá e pegar, ó. Não está completo, mas é um álbum ilustrado aí do Dragon Ball, né? Esse aqui é do Dragon Ball, não é do Dragon Ball Z. Mas eu tô levando um real, pra não deixar aqui, eu vou levar esse aqui. Se você, que foi o inscrito do canal, que comentou, eu não lembro qual foi a caçada, mas eu vou estar levando. Aqui também tem alguns HQs interessantes. Volto a repetir que vai ao ar esses dias um vídeo de HQs bem maneiros aí. Uma bate-caverna de HQs, CDs e tudo mais. Eu não sei se vai antes ou depois dessa caçada. Olha aí, ó. Coisa boa aqui, galera. Coisa boa aqui. É quase no finalzinho da feira. Vou estar levando esse aqui a um real aí. Segue o baile, vambora. Aí, galera. Junto com o barulho do carro do queijo aqui, eu vou tentar mostrar uma das últimas bancas aqui, ó. Pra vocês. O amigo tem um controlezinho aqui. Controle clássico aqui de Wii A50. Ali ele quer, naquele Mega ali, edição Show do Milhão. Duzentão, é isso mesmo, R$200. Mario World, no sol aqui, pegando um solzinho. Tá limpinho. Relabel, aqui quer 100, tá? Mostrando rapidinho pra vocês. Aí tem uns cartuchos de Atari. Aqui, Mario 3D World do Wii U. É original, mas também é reimpressa, capa. Tá? Só pra ficar um registro rapidinho pra vocês, aqui uns joguinhos piratas. Ó. Tá ruim aqui de competir com o carro do queijo aqui da Goiabada Cascão, cacete A4, mas a gente vai mostrando. Aquele cavalinho aqui da coice, que nostálgico, maneiro. Maneiro, é isso aí, galera. Vamos que vamos, mais um registro feito, eu acho que o último aqui. Vamos fechar a nossa caçada de HI. Tem uma coisa interessante ali, que é um Xbox clássico. Se não me engano, ele tava lá na Praça 15, na feira do Cyberpixel. Eu acho que tava assim, vambora. E é isso aí, galera do canal Sal da Pixel. Fim de feira por aqui, como eu já havia adiantado pra vocês. Parei numa pracinha aqui próximo, tá? Pra tá mostrando as aquisições. Tá dando aquela palavra final com vocês, né? Vamos lá, a gente começa aqui com o nosso Brick Game. Nosso Tetris aqui. Mais um, hein, galera? Vamos ver se eu consigo restaurar esse também. Não sei se está bom, mas pagamos R$5 nesse aqui, ó. Modelinho branco, tá? O Talking Brick Game 132 em 1. R$5, beleza, família Salda? A gente seguiu a nossa feirinha onde encontramos esses jogos de PlayStation 3 aqui, ó. E eu fiz a aquisição Fallout 3. Eu acho que eu vou até ficar pra mim esse Fallout 3 aqui. Indiana Jones 2. Se você era aí o inscrito e também é cliente lá na lojinha que tava indo direto lá perguntar sobre esse jogo aqui, ó. Agora tem disponível com preço justo. Eu vou botar lá pra você. Higienizar direitinho, tá? E já vai estar disponível a partir da semana, tá? Na sequência desse vídeo que você está vendo. Então aqui pagamos R$40 nos dois. 20 cada um, 40 os dois. Se juntam ao Tetris, tá? Ou melhor, ao Brick Game. E fechei a nossa caçada. Não tivemos tantos produtos assim, mas foi legal. Sempre bom ir numa feira diferente. A gente fechou com outro produto que eu peguei pensando em inscritos. Esse álbum aqui, ó. Do Dragon Ball. Paguei um preço simbólico, galera. R$1. O que se compra mais com R$1? Nem House agora é R$1. Paguei R$1 aqui nesse álbum do Dragon Ball. Ele não tá completão, não. Tá? Mas tem algumas figurinhas, sim. É, eu lembro que eu mostrei uma vez na Feira de Honório esse álbum e um inscrito ficou muito empolgado. Não lembro quem foi, mas repito. Se você estiver vendo esse vídeo agora aí da caçada Back to São Cristóvão, tá aqui, ó. O
o álbumzinho aqui. Pode passar na loja que eu não vou te cobrar nada não, amigo. Esse aqui vai de presente pra você, tá bom? Obrigado aí por ter assistido a mais uma caçada, nossa volta aí a São Cristóvão. Tinha um tempinho que eu não vim em São Cristóvão, é bem verdade, tá? Deixe um like pra ajudar no trabalho do canal, compartilhe e se inscreva. A inscrição de vocês é o que faz, ó. Sempre digo, né? O canal subir cada vez mais. Ativa o sininho pra não perder nada do que rola no canal. Aí se você caiu de paraquedas por aqui, o YouTube sugeriu o canal pra vocês, fica um pouquinho com esse cara escrumeado. Vai que vocês curtem de vez o canal. Quem sabe um dia se tornam até membros do mesmo, tá? Obrigado a todos aí. Fiquem ligados para mais novidades futuramente no canal, tá? Um conselho que eu dou, já viram a nossa caçada Cyberpixel? Tá de arrasar, hein, galera? Pô, caçada com uma mega produção aí do Fabão aqui. Espero que vocês gostem, quem não assistiu ainda, tá? E no mais, até a próxima. Valeu! Tchau, tchau, galera!